Salve, salve, galerinha, tudo super suave. Hoje eu vou falar pra vocês se é bom dar farofada de parapriquito australiano quando tiver com filhote, pessoal. Vou falar sobre isso e tô tentando gravar a parte que a fêmea entra no ninho também, só pra vocês verem que ela tá ninhando. Olha lá, o Fred não para de cantar. E o Billy e a Mora tá ali, ó. Vocês, no último vídeo eu mostrei o filhote deles, tá bem, com o papo cheio. Até hoje eu sempre tive periquito, né? Não então sempre. Mas é sempre, sempre assim. Eu tenho, depois eu vendo. Mas eu sempre tive assim, nunca tive uma ave morta. Nunca, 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 nunca. Nunca mesmo. Tá, eu vou falar. Tá, é sim, é muito bom dar farofada pros periquitos australianos. Ah, Cauã, tem que ser caseira ou comprada. Eu, pra mim, tanto faz. Eu dou comprada porque aqui com uma vela do Leste MT é barato, né? Barato. E pra mim, eu tenho 6 meses, 7 meses esses periquitos já vai fazer. E eu não tive nenhum. Nem, não acabou nenhum primeiro pacote de 1 quilo. Não, meio quilo não, 500 gramas. Não acabou, não. Agora, como assim que eu vou fazer farofada natural? Cara, tem vários jeitos, cara. É misturar coisas que o seu periquito gosta, pão, couve, ovo. Mas o natural mesmo é apanhar ovo, cozer uns três, dois ovos. Pra mim aqui tinha que ser quatro, né? Caso que eu tenho uns dois. Cozinhava 4 ovos e pegava uma, tanto faz, uma colher e macetava eles e repartia. Ah, e se eu colocar couve? Se você é muito novo, você pede ajuda para um adulto, tá? Você pega, rodia eles assim, né? Fazendo tipo um enrolado de mussarela, sabe? E começa a macetar eles para ficar aquelas folhinhas. Daí pega o ovo, faz a mesma coisa e mistura, mistura, mistura. Daí rala a cenoura. Essas coisas, galera. E também tem uma notícia muito boa para quem gosta de periquito australiano. Eu tô quase comprando um viveiro que vai caber uns 4 casal. Deve ficar esses casal, vai ficar uns casal na gaiola e mais o do viveiro, galera. Agora eu vou dar um pause aqui que eu vou mostrar a farinhada que eu compro. Aí, galera, a farinhada que eu tô é de banana. Banana, minerais, é coisa saudável pro seu periquito. Ah, você comprou esse periquito e não come? Sabe o que você faz? Você mistura com o painiço deles, o alpiste, o Billy e a Mora. Eu fiz a mesma coisa, galera. Eles não comiam e eu misturei. Misturei os dois e eles começaram a comer. Aqueles lá ainda eu não vi, mas eu sempre dou de vez em quando, bem raro, pra ver se eles se acostumam quando tem filhote. Eu tô bastante mesmo couve e eu recebi um comentário, não por aqui, pelo meu WhatsApp, que não é bom dar bastante pão. É bom dar milho, e cenoura e esqueci outro nome lá que ele falou pra mim. Mas esses dois é muito bom dar pra eles. E o cara é um ótimo, ele tem um canal no YouTube também. Se vocês querem também no próximo vídeo, eu deixo o link do canal dele aqui na descrição para vocês seguirem, porque ele dá ótimas dicas para vocês, para nós, para todo mundo, né? Então, a farinhada é essa daqui, galera. Eu paguei, eu acho que foi R$ 8 nessa farinhada aqui. E para falar com vocês, eu mesmo experimentei pra ver se era gostosa. Que lá tava lá, né? Eu experimentei bem gostosa, pessoal. Manda bem a real pra vocês. Bem gostosinha mesmo. Que eles misturaram banana e frutas minerais. Então eu quero uma coisa. É bom, o cara que eu sigo aí, né? Um amigo, ele fala que é bom dar maçã também, fruta. Se ele estiver assistindo, eu vou falar. Eu sempre dou uma maçã pra eles, uma vez por semana. Eu reparto uma maçã no meio para ir pros dois. É raro deixar eles sem couve, né? Principalmente esse casal aqui. E escreve nos comentários ali, galera, se vocês gostaram dos filhotes. Se eles gostaram, eu vou gravar mais vídeo com eles, tá, galera? Que jeito eu falei, nosso canal tá crescendo bem rapidinho, né? Como entre aspas não, pra mim é bem rápido. Porque no último vídeo que eu postei, foi ontem, tinha 18, né? Já tá tendo 21 inscritos. E eu queria mandar um salve também pro meu amigo chamado Luiz, que mora aqui pra Vale do Leste. Ele tá me ajudando muito com isso.
Boto muita fé nele. Ah, porque algumas pessoas falam, por que você começou a criar periquito australiano? Não foi pelos comentários, foi no meu WhatsApp. Eu falo, sei lá, porque eu gosto, mas eu também gosto bastante de futebol. Tem até um canal de futebol, galera. Eu tô montando mais esse amigo de Luiz, um sobre mercado da bola, essas coisas. Eu gosto de tudo. E vou dar foco nos dois. Os dois vai ter sorteio, no futebol vai ter. Eu acho que quando voltar a ter futebol, o ingresso pra você ir no estádio, no futebol, ou sei lá, dar uma bola, não sei, mas os dois vai ter sorteio. Aí também tem uma notícia muito boa, galera. Se eu comprar o viveiro, e quando comprar o viveiro, e quando nós bater, deixa eu ver aqui, que eu tô quase comprando o viveiro, vamos fechar que eu comprei já. Se ele não for muito, se ele não for, se ter como trazer, já fechei, porque ele tá lá em Nova Mutum. Eu já fechei com ele e vou comprar, quando nós bater pelo menos 50 inscritos, eu vou comprar o um novo casaco e colocar ele dentro da gaiola, galera. E vocês vão escolher a cor deles. E assim vai crescer no nosso canal. Tem um cara que eu sigo mesmo, velho, criando por hobby o canal dele. Pode pesquisar e se inscrever lá. O cara é muito gente boa. Eu comecei a seguir ele, comecei a seguir ele com, se não me engano, 400 inscritos, cara. Hoje o cara já tá com 5 mil inscritos, quase 6 mil. Então, galera, eu vou acreditar, botar fé. E quando eu recebi o primeiro dinheiro do YouTube, que tenha fé em Deus, que eu vou conseguir, eu vou. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer um sorteio. Ah, você recebeu R$ 600, fazer um sorteio de R$ 300 para vocês, galera. Porque vocês que ajudam eu a ganhar dinheiro, vocês me ajudam em tudo, galera. Então, os canal que não sortiam uma coisa, cara, os caras são é muito mancoso, eles recebem dinheiro, velho, graças a nós, a vocês, né? Então, os caras que não fazem sorteio é muito mancoso. Ou dão um satisfatório. Esse criando por hobby não faz sorteio, mas ele vai lá e compra um casal, cada de 2 mil e 2 mil inscritos, ele vai lá e compra um casal novo. E eu aqui com 50 inscritos, eu vou comprar um casal novo, porque eu boto fé nesse canal aqui que ele vai crescer, galera. Então tá, vamos botar aqui o curso, né? Aqui, ó, sobre o que eu falo, é a farinhada. Escreve nos comentários se vocês acham natural, se vocês querem natural, eu faço uma natural também. É sempre bom. E todo dia eu vou começar a postar vídeo quando nós. Ó, vou mandar bem real. Quando acontecer o primeiro sorteio, eu vou fazer um dia sim e um dia não. Porque os outros dias não, eu vou postar vídeo de futebol, entende, galera? Porque eu gosto muito das duas coisas, né? Então, eu pretendo ser jogador de futebol, então nunca desisto das coisas erradas. Vou fazer as duas coisas, tá, galera? Tá bom, não tô fazendo muita coisa pessoal. Mas então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Escreve nos comentários se vocês dão farinhada pra sua ave. Pode ser qualquer ave essa farinhada aqui que eu paguei R$ 8, tá, galera? Tá. Pessoal, obrigado por assistir até aqui. E quem assistiu, coloca assim, eu assisti. Beleza? Coloca bem assim. Eu assisti. Então tá. Compartilha, galera. Deixa seu like, se inscreva, ativa o sininho de notificação. E até a próxima.